Quero aqui agradecer ao Vladimir, ao Adalto, pelo trabalho que desenvolveu junto ao Solidariedade, toda a dedicação, todo o empenho. E hoje nós estamos aqui de madrugada comemorando a vitória do Solidariedade. E o nosso partido chegou hoje, né, Paulinho? Nosso partido chegou hoje, graças a Deus, com a força do nosso presidente, que independentemente de ser nosso presidente, é um grande sindicalista, que defende a massa trabalhadora desse país. Paulinho hoje significa um sinônimo de luta, de batalha e de uma pessoa coerente na luta em defesa das igualdades sociais, na luta contra a homofobia, contra o racismo e o direito que o nosso trabalhador. E o nosso partido Solidariedade nasce com essa finalidade, defender o trabalhador brasileiro, tal qual o Paulinho vem fazendo há tantos anos, né, através da força sindical, né, Paulinho? E o Mato Grosso vai honrar o Solidariedade na ética, na transparência e na solidariedade com a sociedade. Tamo junto, esses companheiros serão com certeza a nossa turma que vai tocar o partido por aí. Um abraço a todos. Beleza. Obrigado.